Ricardo Prado e a atração internacional, o DJ americano Kevin Burnett e o melhor do sertanejo, João Lucas e Walter Filho, ao vivo. E a sua saudade de você no coração. Uma mega estrutura ao redor das piscinas do Tênis Clube. Abstrata forma de amar. Festa do Bruto Bacanizado. Dia 14 de novembro. Realização Absolute Eventos.